influência dos povos na cultura e na gastronomia do Brasil. Esse é o tema do desfile das escolas da rede pública de ensino que vão participar das comemorações do 7 de setembro em Brasília. Não importa a idade, todos querem fazer bonito e representar o país. Sensacional, uma honra, né, a gente tá no 7 de setembro, né, tá desfilando, apresentando assim nossas músicas, a banda. Todo ano a gente vai para campeonato, é uma honra a gente tá desfilando pro nosso país. Eles têm papel de destaque no Dia da Independência, dos menores aos mais crescidos. De certa forma, representam o futuro do país. Neste ano, o tema é a influência dos povos na cultura e gastronomia do Brasil. Nós temos 14 blocos representando os países que influenciaram. Começa com Portugal, África, Índia e depois os demais países. E nós temos 3 bandas participando para poder contemplar todo o desfile. Aproximadamente 1.200 alunos da rede pública de ensino do Distrito Federal, com idades entre 13 e 17 anos, vão representar diversos países no desfile do Dia da Independência. O ensaio mostra que eles já estão afiados, prontos para fazer bonito no 7 de setembro. A preparação não é de agora. Que já tem um bom tempo, desde o início do ano, que a gente já está ensaiando, já está preparando, porque o ano passado nós já participamos também. É muito importante até mesmo para o crescimento deles, né? A mudança que a gente observa, quem participa, principalmente da banda, são alunos que mudam muito até mesmo na maneira de se comportar em sala de aula mesmo, nos estudos em si, né? E além da preparação para o desfile, a ideia é fazer os estudantes pensar em o Brasil. Mostrar que o Brasil é muito forte, mostrar a nossa cultura e ensinar para os alunos que hastear a bandeira, que cantar o hino nacional, que desfilar pela pátria e que se mostrar para o Brasil todo e para o mundo todo o que é realmente a cultura brasileira. Tem essa alegria, tem essa emoção de ser brasileiro e mostrar isso é a melhor coisa do mundo, mostrar que somos felizes por ser brasileiros.